beleza? Aqui é o Felipe, mais um vídeo de Sky Boss. Aqui na nossa rede Sky, galera. Bora lá. Bom, galera, eu vou ser Fênix. Que cai. Acabei perdendo a outra, eu vou aqui te... Vou te arqueiro! Vou te seguir. Correto. Resolvi jogar sem fake, galera.
Me salvei. Bora pra próxima. Falei aqui, apareceu no filtro. Bom, agora vamos se capaceio. Eu tô pensando fazer assim aqui no canal, galera. Fez Skybox, não tinha assim outro não. Comentem aí o que acham, tá? Morri. Bom, vamos ver. Foi esse aqui. Vou te refessor. Bom, vai começar. Galera, vai vir mais notificação pro nosso novo save, ficou em breve, tá? Com o Rei Tirano. Bom, galera, agora aqui é um bom mapa pra ir de arqueiro. Bom, vamos lá. Vou matar o cara pra puta que pariu. Eu mitei. Fala sério. Aham!
E calma aí, se eu vou terminar esse vídeo por aqui. Se postar, não deixe seu like. Se não for inscrito, inscreva-se no canal. Falou!